O Encontro Regional da Pastoral do Migrante aconteceu em Pato Branco, na Casa de Formação, de sexta a domingo. Contou com a presença de representantes de 8 dioceses do Paraná. Foi o primeiro encontro presencial após mais de 2 anos de pandemia. Não que os trabalhos pararam, mas esses encontros, né, de formação, de uma análise da realidade, ficamos 2 anos, né, sem poder nos encontrar presencialmente. Então, nós dizemos que é uma reinauguração agora desses nossos propósitos, dessa articulação regional, né, da Pastoral dos Migrantes. Integrantes da Pastoral dos Migrantes se encontraram para partilhar e refletir sobre a realidade dos migrantes e refugiados. O migrante é aquele que vem de outro país. Nós temos aqui o caso dos haitianos, dos venezuelanos e também outras realidades. Então, é acolhida por um motivo ou outro que aconteceu lá no seu local de origem. É um desafio, né? Mas dentro desse desafio, nos propõe metas, né? Algumas metas desafiadoras, mas a gente vai se propor a esse acolher, o cuidado, a crescer também, né? O Paraná é um dos estados do Brasil que mais recebe migrantes. Nós temos 3 palavrinhas que nos ajudam nesse trabalho orgânico a nível nacional, que é a incidência, então a incidência internamente, né, dentro da própria igreja e com as demais igrejas cristãs, e a incidência no poder público, com as universidades, enfim, esse trabalho de rede. E também nós temos o trabalho da articulação. Então, um trabalho articulado, né, dentro da própria Pastoral dos Migrantes, mas com as outras pastorais sociais, com a Cáritas. E o trabalho de formação. Então, nós chamamos de FIA, que é a formação, a articulação, né, e fazendo esse incremento. Então, formar os próprios agentes, mas chamando os próprios migrantes para serem também esses protagonistas da ação. A Pastoral realiza 2 encontros no ano, primeiro e segundo semestre. O próximo já tem data. 9 a 12 de setembro, se eu não me engano, não estou bem certo da data, mas é em setembro. E estamos querendo fazer em Curitiba. Cada tempo a gente convida alguma diocese, faz o convite para a diocese, quem que gostaria de acolher o encontro.